Salve, salve, galerinha! Pois é, a gente da Divisa, aqui quem fala é o Saulo, mais conhecido como Saci, fundador e membro do Squad Classe A. Beleza, galerinha? Pois é, meu irmão, cansado de ficar botando lá no YouTube procurando por build e só encontrar a build da Vector? Opa! Em primeira mão, pessoal, build de rifle de assalto tanque. Então, podem ver o vídeo todo após terminar aqui a explicação de toda a minha build. Terá gameplay dessa build em ação, pessoal. Bom, na minha arma principal, eu tô com a P416, um dos melhores rifles de assalto do jogo. Tô com 19k de dano e 825 de DPM. Bom, porque nerfaram o pente, né? Que o pente ele dava 30 de munição e menos 10 de DPM. Então hoje eu tenho só mais 10 de munição e 30 e meu RPM 425. A minha micro mira eu tô com 10% de precisão, porque também nerfaram a mira de chance de acerto crítico. A micro mira, aliás, e a mira de 5% de chance. E o silenciador de mais 10% de precisão. Então, galera, eu coloquei mais 20% de precisão no meu rifle de assalto. Beleza? A minha arma secundária, eu estou com a tagarela, a P90 exótica. Ela é importante porque. Pois é, galerinha, é meu filho, certo? Se estiver fazendo zoada aí. Mas é bom que vocês vejam que aqui realmente é família. Bom, essa arma ela no coldre, após ela matar o inimigo e você recarregar ela lhe consegue, lhe concede mais 20% de cadência de tiro. E é muita cadência, pessoal. Principalmente para uma P416 que está dando 19k de dano. Bom, a minha máscara. A máscara é a javelina, certo? Vocês, na minha opinião, tem que ter pelo menos uma peça dela, da javelina, na sua build, porque ela te dá 5% de proteção total. Então você ganha muita proteção. Fora isso, ela te dá mais dois atributos, no meu tá vida e chance e talento. Além disso, você consegue botar modificador de equipamento nela. A minha mochila também tá top. Tô com 3 atributos, 8,5% de chance de dano crítico, 3% de dano da arma e vida. E o meu talento, mais 10% de proteção e mais 20% de vida. Meu colete. Bom, galera, meu colete, vocês podem observar que a pontuação dele está um pouco baixa, mas é o melhor colete que eu tenho e não largo ele por nada, a não ser que eu pegue um igual com a pontuação maior. Por quê? Porque, galera, ele tá me dando 7% de chance de dano crítico, 6% de dano crítico e 7,5% de dano de arma. Tô com sangue nos olhos e estou com calejado, 10% de proteção, então o colete tá muito top. A luva. Luva da âncora, dois atributos, vida e dano de rifle de assalto e o talento cirúrgico, mais 8% de chance. Coldre do RH. 14,5% de chance de dano crítico e mais 8% de chance de dano crítico. Se liguem nos mínimos detalhes, vocês podem reparar que todo o meu equipamento está com chance, certo? Por conta dos nerfs que aconteceram. Mas vamos lá. Coloquei a joelheira também da âncora para que eu ganhasse mais 8% de vida e no meu atributo 5,5% de chance de dano crítico. E 10% de proteção contra elementos nocivos. Bom, galera, essa é a minha build, certo? Hoje eu estou com 60% de chance de dano crítico, 33% de dano crítico. Muitas das vezes eu troco a minha munição, mais 10 munição e coloco mais 10 de dano crítico e jogo com 31 a bala. Isso depende muito do serve. Certo? Mais 40 balas é o ideal. Tudo isso daqui pode ser modificado. Se você pegar um colete, que nem o meu tem 6% de dano crítico, você pode pegar um colete com 8%.
Entendeu? Então isso cabe a vocês verem, observarem, para estarem colocando a melhor peça na sua build. Beleza? Galerinha, é isso aí, certo? Agora eu vou deixar vocês com a gameplay desta build. Conto com vocês, se inscreve no canal, certo? Agora estamos com a nova parceria Divisa Squad, Squad Classe A, com o clã também. O nosso clã foi referente a essa parceria Divisa Squad, Squad Classe A. Então trouxemos muita galera boa, certo? Tanto de PVP quanto PVE. A gente trouxe a Daomi, o Onsley, trouxe o Shell, uma galera massa que faz muito, vai trazer muito conteúdo para vocês. E além disso, sorteios, certo? Fiquem atentos. Já sorteamos o jogo The Division 2, sorteamos Squeeze, todo personalizado do jogo. Então, não perca, se inscreve no canal, dá essa força, porque são vocês que fazem a gente ficar motivado para estar postando vídeo de build e vídeo de gameplay. Beleza? Pois é, galera, ainda por cima é informação quentinha aí sobre o nosso clã. O nosso clã hoje está entre os 30 primeiros referente ao conflito no mundo. Além da gente estar entre os 30 primeiros do mundo, a gente é o primeiro entre os BRs. Pois é, galerinha. Então é isso aí. Curtam a gameplay, muita matança. E vocês vão ver que essa build é tanque. Pois é, galerinha. Pode observar aí agora. Primeiro teste que a gente fez. O David tá tirando meu colete pra eu ganhar o talento do sangue nos olhos. É o que o pessoal faz muito com a Vecta. Aí, derrubei o David, recarreguei, peguei o talento da P90 e derrubei os dois com 40 balas. Lately I've been hard to reach. I've been too long on my own. Everybody has a private world where they can be alone. Are you calling me? Are you trying to get through? Are you reaching out for me? I'm reaching out for you. I'm just so fucking depressed, I just can't seem to get out this slump. If I could just get over this hump, but I need something to pull me out this dump. I took my bruises, took my lumps, fell down and I got right back up. But I need that spark to get psyched back up in order for me to pick the mic back up. I don't know how or why or when I ended up in this position I'm in. I'm starting to feel distant again, so I decided just to pick this pen up and try to make an attempt to vent. But I just can't admit or come to grips with the fact that I may be done with rap. I need a new outlet, and I know some shit so hard to swallow, but I just can't sit back and wallow in my own sorrow. But I know one fact, I'll be one tough fact to follow. One tough fact to follow, I'll be one tough fact to follow. Here today, gone tomorrow, but you'd have to walk 1,000 miles. In my shoes, just to see what it's like to be me. I'll be you, let's straight shoes, just to see what it'd be like to feel your pain, feel mine, go inside each other's minds, just to see what we find. Look at shit through each other's eyes, but don't let them say you ain't beautiful. They can all get fucked, just stay true. Everything's so tense and gloom, I almost feel like I gotta check the temperature of the room. Just as soon as I walk in, it's like all eyes on me, so I try to avoid any eye contact. Cause if I do that, then it opens the door for conversation, like I want that. I'm not looking for extra attention, I just wanna be just like you. Blend in with the rest of the room, maybe just point me to the closest restroom. I don't need no fucking manservant trying to follow me around and wipe my ass. Laugh at every single joke I crack, and half of them ain't even funny like that. Marshall, you're so funny, man, you should be a comedian, goddamn. Unfortunately, I am, I just hide behind the tears of a clown. So why don't you all sit down, listen to the tale I'm about to tell. Hell, we don't gotta trade our shoes, and you ain't gotta walk no 1,000 miles. In my shoes, just to see what it's like to be me. I'll be you, let's
wear straight shoes just to see what it'd be like to. Your pain, you feel mine. Go inside each other's minds just to see what we find. Look at shit through each other's eyes. But don't let them say you ain't beautiful. Oh, they can all get fucked, just stay true. Gotta take these cards ourselves and flip them, don't expect no help. Now I could have either just sat on my ass and pissed and moaned, or take the situation in which I'm placed in and get up and get my own. I was never the type of kid to wait by the door and pack his bags, or sat on the porch and hoped and prayed for a dad to show up who never did. I just wanted to fit in every single place, every school I went. I dreamed of being that cool kid, even if it meant acting stupid. And Edna always told me, keep making that face, it'll get stuck like that. Meanwhile, I'm just standing there holding my tongue, trying to talk like that. Till I suck my tongue on that frozen stop sign, pulled at 8 years old. I learned my lesson then, cause I wasn't trying to impress my friends no more. But I already told you my whole life story, not just based on my description. Cause where you see it from where you're sitting is probably 110% different. I guess we would have to walk a mile in each other's shoes at least. What size you wear? I wear 10s. Let's see if you can fit your feet in my shoes just to see what it's like to be me. I'll be you, wear straight shoes just to see what it'd be like to. Your pain, you feel mine. Go inside each other's minds just to see what we find. Look at shit through each other's eyes. But don't let them say you ain't beautiful. Oh, they can all get fucked, just stay true. Sounds corny. You never let no one tell you. You ain't beautiful. You ain't beautiful. So